pessoal. Bora em mais uma pescaria aí. Deu uma pescaria ultra light. Bora ver o que, é que a gente consegue capturar aí. Bater ali na ponte ali, mas vai sair cangas. Aí se der tempo nós vamos ver se a gente vai lá onde tem umas terapemas ali. Bora ver o que, é que rola aí. Deixa o like, inscreva-se no canal, vamos lá. É isso aí. Olha elas aí, ó. Bateu bem aqui. Peguei uma aqui no plug, ó. No plug. Pegou. Olha aí, galera, como é bacana, ó. Peguei na esquina de plug, ó. Olha pra vocês. Olha, Joe. Beleza. Quase que eu não ia te filmar, né? Vou te mostrar. Aí, pessoal. Olha aqui, ó. Essa daqui eu consegui capturar com essa skin aqui, ó. Deixa eu mostrar isso aqui pra vocês verem. Pluguezinho. Legal. Vou fazer a soltura dela. Vai-te embora, garotinho. Vai. Obrigado aí pela captura. Queria testar outra isca sem ser spinner. Deu certo. Arremesso Nelson Nakamura. Oi. Opa. Aham. No recolhimento. Quase. Na canoa praticamente já ela. Bateu bem aqui já. Agora que elas começaram a bater, galera. Ó, peguei. Peguei. Opa! Mais uma. Olha lá ela lá. Essa skin aqui tá demonstrando ser bem eficiente, ó. Olha como ela briga bacana. Se pegar uma grandinha, vai brigar bonito demais, ó. Ah, rapaz, quer me derrubar da canoa? Aí, pessoal, mais uma. Vou tirar uma foto com essa daqui. Vou fazer a soltura dela. Vou tirar uma foto aqui primeiro. Okay. Aí, pessoal. Tensão dela aqui. Bichinho de... bastante esportivo, ataca bacana mesmo. Bem legal.
tirar uma foto aqui, eu vou já passar. Bora fazer a soltura dela. Bonitinho, vai lá. Vamos embora, vai. Obrigado aí, viu? Vai lá. Pessoal, deixa eu aproveitar para mostrar para vocês o equipamento que eu tô pescando. Molinete Siena 2000. Para quem acompanha o canal já conhece. Varinha FX, né? Ofex da Shimano, 2 a 6 libras. E hoje eu tô pescando com essa isca aqui, ó. Esse é um plugzinho. Não tem marca, é chinesinho, mas bem eficiente. E o equipamento de hoje tá dando certo. Não tô usando spinner hoje. Depois eu coloco o spinner pra gente testar ele também hoje. Ó, pegou. Olha a isquinha boa, cara. Isso aqui pegou pela costa, ó. Pegou no rabo dela. Não sei se ela não vai escapar. Ah, tu pegou o peixe no rabo. Pera aí. Não sei se não vai escapar. Aê! Uhul! A nova isquinha matadora. Eu fui com coroa de peixe. Olha aí, ó, galera. Peixinho bacana aí. Olha como capturou ela aqui. Pegou no rabo dela aqui, ó. Tirar uma foto dela com a isca. Olha a soltura dela aqui. Bora soltar ela. Oi, pessoal, bora soltar ela agora. A terceira. Vai embora, vai. Obrigado aí. Olha. Elas batendo aí, ó. Bem aqui, ó. Bora se concentrar pra gente não acertar um dos outros. Peguei. Pegou. Pegou que tá isso que vai me atrapalhar. Vou pegar meu peixe. Alô! E aí? Parece aí bonita. Olha como ela é bonita. Rabinho. Não garro. Olha aí, ó. Ele tá costela. Essa skin aqui é venenosa. Empresta ela pra você, quer, né? Quer me morder, é? Olha, quer me morder. Aí, pessoal. Pessoal, bora soltar ela. Essa altura dela, pra ela não ficar muito tempo fora d'água. Pra ela não morrer. Vai lá. Obrigado, pessoal. Então a pescaria vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Pescaria de saicanga, pescaria ultralight. Conseguimos capturar uns peixinhos bacana aqui. Umas quatro. No plug. O joguinho aqui tem no espina. Mas o plug foi bem eficiente. Gostei. Até a próxima aí, galera. Deixe seu like, inscreva-se no canal. Obrigado por ter assistido. Até mais. Valeu. É isso aí, galera. Até a próxima. Valeu!